Eu nem lembro. Corri daqui mesmo. Não lembro? É. Fui de Adder. Nossa. Caraca, tô vendo aqui. Mas vai passar de nós, tá tudo tunado no palo. Que isso, mano? Empate. Eu e o Elton viramos aqui. Que isso, velho? Fiquei atolado. Puta merda. Caraca, o Zé tá rodando cama, você tá puta aqui. Tô indo na maior cautela aqui. Também. Olha o salto. Chegou já aí? Cheguei. Chegamos no salto, pega o checkpoint, filho. Boa. O Adder aqui tá como? Atrasado, mano. Brasil. Acho da hora a coisa no aeroporto. Não, rodei. Rodou. Rodei sozinho. Rodando. Nossa. Ah, essa corrida é louca. Ela é louca. Será que eu já fui? Ah! Nem sei, não. Não! Ainda. Bom, que a gente parou certinho já. Caraca, velho. Juro que eu não fiz essa corrida. Eu fiz foi a outra. Ah. Tem duas aqui do aeroporto. Pô, chega na hora do Valrige, tem que jogar pra cima, velho. Sim. É. Gente, nem sabia que tinha Valrige. Esse carro meu, acho que ele não vai ter força pra fazer. Nossa, o todo lagado, velho. Teletransportando pra caramba. Teletransportando. Ih, eu entrei no buraquinho. Eita, ai. Boa, foi. Consegui. Você gosta, Samuel? Olha o Samuel lá no mapa pegar. Nossa, o carro travou no chão, velho. Não é difícil, não. Olha o carro, dá uma. Ô, dá um desconto aí, eu tô de Adder. Ah, ah, sério, né, mano? Eu sou noob, cara. Tá de Adder, então tamo de igual. Não acredito. Bem no finalzinho eu rodei e bati no galão lá, porra. Eu também bati, mas eu consegui. Eu consegui ficar em cima. É o Elito já pegou. Não. Até o Elito já pegou, tá ligado? Daqui a pouco tá chegando em mim aqui. Amanhã vamos errar ele. É que o Adder mostra bonitão, velho. Olha o Will voando lá. Conseguiu? Hã? Conseguiu? Eu entrei no bagulho, mano. Ah. Puta merda, se tivesse restaurado, eu tava lá. Vocês vieram e cheiraram a carta que eu tava fazendo. Estourado o cano lá e. Gigante por quê? Que isso, velho? Eu terminei já. Ah, Will. Bob, para! Ah, merda. Pariu. Pega, Bob. Tá me assistindo, senhor? Tô. Nossa, teu carro não tá fazendo barulho, não, velho. Que louco. Como é que é? Teu carro não tá fazendo barulho não. Agora tá. Ih, Will, eu fui, hein? Ih! Terminei! Se tu não passar agora, Will? Aí, passou. Pelo menos o N eu não levo. É. A diferença, velho, do carro tunadão. O quê?
essa corrida. Eita, tô morto. Tem um ônibus aqui. Puta que pariu, tô vendo ônibus. O ônibus já começou morto. Ah, spawn em cima. No... Tá GTA? Ah, eu já fiz essa corrida já. Ponto a ponto. Essa corrida aqui é difícil, hein? Que isso, Eto? É do meme, noxa. Eu sou malandrão, tio. Nossa. Uau. Caralho. Meu que Deus isso, velho. É difícil. Eu nasci sem não. Bike, eu peguei a bike do meu, já era. Se quiser, não precisa voar, não, mano. Ah, não. Você foi, Samuel? Não. É difícil, por quê? Oi. Ah, L2. Ai, freia, filha da puta! Não, ah, tava no finalzinho. Meu já. Deus, velho. Você tá voando, velho, vai? Estranho. Ah, eu vou de a pé nessa porra, velho. Desce. Ah, pena, é GTA não. Ah, eu pensei que era GTA. Roubaram. Aí, ó o Samuel! Que, cara? Fazendo glitch. Que glitch, cara? Nossa, vai tá indo embora. Ah, não! Eu bati no container, cara. Olhando essa corrida aqui, velho. Ah, não! Foi freando, você. Ele fica bem na meiuca, velho. Não tá voando, velho. Que loucura. Ah, agora foi. Quem tá na frente comendo quer ter o Samuel, né? Vai. Quase cheguei, velho. Vamos voar, Will. Vamos voar, é melhor. Voar, eu cheguei lá embaixo voar. Já, cara. Ele já entrou caindo aí, vou. Sim, é que eu tô voando. Ah, foi todo mundo nessa porra. Não. Fica lá embaixo, tem que rampar, ah, Samuel. Sair da rota. Oi? É, tem que rampar. Chega lá embaixo, rampa. Uhum. Vixe, foi muito atrasado, você morre. Sim. Ah, velho. Decidão de ramo, atrasado. Que isso, Samuel? O que, velho? Ah, velho, não tô conseguindo voar. Eu passei, puta merda, eu voei certinho. Eu também voei, só que eu passei do lado. Merda, mano. Ah, não. Você passou muito merda. Do lado. Agora ele rampar aqui na direita já. Aqui um toquinho só já. Já tá embrasado. É. Aí, tira, pô. Filho da mãe. Consegui. Meu Deus, velho. Ah, ô, Samuel, cagado. Ah, Samuel terminou. De bike fala assim, cara. Ladrão. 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 Ladrãozinho. Chala mais. E já era. Não dá, ainda dá. Ah, agora não dá mais não. Ah, o trem tá do lado ali. Ah, vai dar não. Morre. Tem que ficar retinho. Ah, de novo. Minha avó vai chegar e vai reclamar que eu fumei de novo no quarto. Tá fumando, menino? De novo, menino. É nosso lugar. Ai. Pra restaurar o retardado, né? Tá na base. A maior já pega e já termina, entendeu? Acertou. Olha lá. Eu fui de primeiro, mano. Errou! Ah, tá do lado, velho! Puta que pariu!